Uma cobra cascavel. Uma cobra cascavel foi encontrada por moradores do bairro Bárbara Heliodora, em São Gonçalo do Sapucaí. Olha essa cobra. Hã? Que o animal, que media cerca de 1,5 metros, apareceu num terreno próximo às casas. Nem a polícia militar, nem o corpo de bombeiros foram acionados. Com medo, os próprios moradores mataram a cobra. Mata a cobra e mostra o pau. É. Mas é preciso lembrar que matar qualquer tipo de animal é crime ambiental. Neste caso, é sempre importante acionar um órgão de segurança. A cobra parece estar grandona assim, porque ela está mais próxima da câmera do que o rapaz está lá no fundo, viu, gente? É por isso, né? Desse tamanho, né? Ela não é maior o cara, não. Tem 1,5 metros.